né? Onde que a mulher fez eu vir, ó? De onde? Nós viemos de lá. Bem de lá. Diz que vai pescar. Jesus toma conta. Bora lá, né? Bom que eu já vim preparada. Deus amado. Sem gente animado que a gente não conhece. Isso, gente. Olha onde que a mulher fez eu vir. Você me fez eu afundar aqui, você vai ver. Oh, Deus, essa volta no mundo. Aí, ó. Seu anzol vai garranchar. Já garranchou. Não inventa moda. Tudo errado essas perguntas. Gente do céu, olha onde essa mulher fez eu enfiar. Tá dando nem pra ver a casa, mas... Bom que eu já vim preparada. As câmeras. Vamos, hein? Eu vim mesmo só pra filmar. Não, não. Outro dia a gente vem só pra ir ali. Dois telefones. Ai, veja, gente. É, ué, porque isso aqui eu já vou colocar lá no WhatsApp e tal. Isso aqui, gente, esse vídeo ainda vai demorar a sair. Ele é o último. Tem muito vídeo pra sair aí. Fé em Deus. A mulher da pesca aí, galera. Eu morri lá com o fogo lá. Nossa, mas ficou feliz. Ah, mas tem que ficar te morrendo. Thank you.
mandei pra sombra, né? Porque eu vim toda preparada, mas cadê a blusa pra tampar o braço do sol? Olha uma lenha aqui, ó. Pois é, gente, como vocês podem ver aí, nós somos bem aventureiras. Graças a Deus, espaço é o que mais tem aqui. Beleza? Eu vou finalizar o vídeo aqui, porque a memória aqui do telefone tá bem, bem acabando. Se soubesse que ela ia me dar estanta aqui, ó, eu tinha vindo já com meu pau de selfie. Fala galerinha do meu canal, aqui quem fala com vocês é a Marcelidade do canal Loja de Cinema 2000. Gente, o vídeo de hoje é muito rápido, não vai ser 5 minutos não, é 10. Mas o que acontece? Eu já fiz uma filmagem aqui, mostrando pra vocês aquela área lá onde tem os pés de mangas, tudo unido, todos unidos. E eu aproveitei, né, que a menina deu na ideia de vir pescar para esse lado e quis registrar para vocês ali, tá? Ela tá até pescando, mas não faz parte desse vídeo, porque esse vídeo é outra coisa. É só o seguinte, para vocês entenderem a lógica do outro vídeo, é porque eu havia prometido vocês, eu lembro quando eu estava fazendo uma filmagem ali, eu havia prometido que quando eu viesse para esses lados de cá, eu iria mostrar para vocês. E aí, Deus é tão bom que, assim, Deus tocou no coração dela para a gente ir para lá, um lugar que eu nunca tinha ido. Entendeu? Tinha, gente. Para quem acompanha os vídeos aqui no canal, viram que eu cheguei a ir até na porteira. Só que só filmei. Eu não cheguei a ir, assim, não peguei mais, assim, sabe? Aproveitei o espaço que tinha. Então é isso. O vídeo de hoje vai ser para poder mostrar um pouco mais da expansão aqui da fazenda. Nós já fomos pro lado de lá, tem vídeo no TikTok, Kawaii. Mas eu não mostrei para vocês essa área aqui daqui, entendeu? Já mostrei do lado de lá e de lá sim. Mas aqui não, tá? Então, hoje o vídeo para vocês é isso. Não reparem esse outro óculos aqui, vou até tirar. Gente, vocês ouviram um barulho? Ô, louco! E é um bicho. Quer ver? Alguma coisa nesse mundo. Olha! Thank you.
Thank you.